O presidente Lula declarou que não haverá mais fome no Brasil até o fim do seu mandato, em 2026. Essa reunião aqui, Beto, não é apenas a primeira reunião do Conselho. É a primeira reunião em que a gente está assumindo publicamente o compromisso de que, ao terminar o meu mandato, no dia 31 de dezembro, a gente não vai ter mais ninguém passando fome por falta de comida nesse país. Esse é um compromisso que nós temos que cumprir. A fala ocorreu durante a reunião do Conceia no Palácio do Planalto. Qual é a sua opinião sobre o assunto? Deixe seu comentário.